Olá! No tutorial de hoje eu vou ensinar como criar uma mensagem de ausência no seu WhatsApp Business. Clica nos três pontinhos, configurações, configurações da empresa, mensagem de ausência. Essa mensagem ela é enviada sempre que você não estiver podendo responder. Você tem que clicar aqui para ativar, clica na canetinha, edita, evita usar o não, porque quem quer atendimento pelo WhatsApp quer um atendimento mais rápido. Você ativa o horário, né? Clica no horário, escolhe, clica para quem você quer enviar, escolhe e clica em salvar. Gostou? Marque seus amigos.